7h44. Cadê Marivaldo? Cadê Marivaldo, acusado de abusar sexualmente de um menino de 10 anos? Já já eu pedi a Kátia Gravella, nossa diretora, para separar a fala toda do menino. Ele não pode aparecer por motivos óbvios. Mas cadê Marivaldo? Cadê Marivaldo, considerado foragido pela polícia? Teria abusado do menino de 10 anos em Itinga, região de Lauro de Freitas. Antes da fala todinha da criança, veja alguns detalhes do caso na reportagem, por favor. 10 anos e uma infância perdida. O menino chegou a ser abusado 3 vezes. O caso é tão grave que ele pode ter contraído HPV, uma doença sexualmente transmissível. O resultado do exame sai ainda essa semana. O responsável pela violência sexual seria o vizinho. Marivaldo dos Santos tem 47 anos. É mais conhecido em Tinga como Vado. Marivaldo mora com a mulher e os 2 filhos aqui, nesta casa. Nós tentamos falar com alguém, mas está tudo fechado, ninguém atende. Desde sexta-feira, a família não é vista aqui no bairro. E era lá em cima, na laje, que ele abusava da criança. Esta mulher também acusa Marivaldo de ter tentado fazer carícias na filha de 8 anos. Ele piscava o olho para ela, ele só dava beijo para ela, chamava ela de gostosa, dizia que ela era linda. As denúncias foram parar na delegacia. Ele não estava em estado de flagrância, não havia nenhuma ordem escrita da autoridade competente em seu desfavor. Cabia ao delegado adotar as providências e essas foram adotadas. Marivaldo, eu tenho vergonha de você. Tenho vergonha de você, vergonha, vergonha, nojento, tá me entendendo? 3235-0000. Ser humano de bom coração, tenho certeza. Aqui tem polícia pra você, viu, Marivaldo? Tá fugido, né? Mas a polícia te acha. Marivaldo dos Santos, cadê a foto? Tá preparada pra botar? Antes da foto, você sabe por quê? Eu tô pedindo que você ligue pro Disque Denúncia e diga onde é que está Marivaldo dos Santos. Ouça o menino que foi violentado. Me amarrava, tampando minha boca. Quantas vezes aconteceu isso? 3 vezes. Ele chegava a te bater? Não. E o que, que ele dizia pra você? Ele ameaçava meu pai. E aí por isso que você ia pra laje com ele? Ele chegava a te dar algum presente? Como é que era? Não. Ele não dava nada. Nunca te deu presente nenhum, dinheiro, oferecia nada? Nunca. Mas como é que ele chegava pra você? Ele... Teve o dia que você foi comprar o pão e ele te levou, foi? Foi. Como é que foi isso? Tinha um dia que eu fui comprar o pão, aí ele tava no portão, me chamou. Aí eu fui ver o que era, ele falou, tem um negócio pra te dar. Aí eu fui lá, fui ver o que era. Na hora que eu entrei, ele me amarrou, me levou pra laje. Isso aí, Kátia. Não, eu quero a foto. Quero a foto de Marivaldo, por favor, minha filha. Marivaldo dos Santos. Só a foto dele. E só a consciência do ser humano, de bom coração. Tenho certeza que onde ele estiver, alguém vai ligar para o Disque Denúncia e vai dizer. E daqui para a semana que vem, tenho certeza, fé em Cristo, de que alguém vai denunciar e a polícia vai pegar Marivaldo para prestar depoimento, né, Marivaldo? Marivaldo, você não tem vergonha, não, rapaz? E seus filhos? E seus filhos? E sua mulher? O seu futuro? A sua vida, que exemplo é esse? Que coisa nojenta, um homem casado, com família, pegando um menino pequeno para estuprar, para abusar. Estuprar não, porque abuso sexual, porque foi um menino, tentando pegar a menina pequena, rapaz. Pedófilo, coisa de gente descarada. 3235-0000. Eu acho que quem tem filho, até quem não tem filho, compartilha dessa minha indignação. Em tempos de tanta liberdade, de tantas coisas acontecendo, porque antigamente não podia separar, não podia fazer isso. Hoje em dia está tudo tão, tão livre. Tem que pegar criança pequena. E você que é abusado, não deixe não. Conte a sua professora. Conte a alguma pessoa que você confia. Não guarde essa angústia com você não. Sabe por quê? Esse tipo de gente só é valente com você que é menor do que ele. Só é valente com você que é menor do que ele. Porque macho, para encarar na hora que chega na delegacia, não é. Aí começa a chorar. Chora na frente da delegada. Daqui a pouco tem o choro do outro que matou a mulher. Outro esfaqueou, deu 5 facadas. E na delegacia, oh, estou tão arrependido. Na hora que aparece a delegada, na hora que aparece o agente, que é pau a pau com ele, aí ele fica molinho, molinho. Daqui a pouco a gente mostra, porque agora que situação é dessa criança, viu? A menina foi deixada sozinha pelos pais, trancada dentro do carro. Na ladeira dos galés no último domingo.
A menininha segue, agora tem 3 anos, no Juizado da Infância e da Juventude. O que é que vai acontecer com esta criança? Daqui a pouco uma entrevista com o doutor Marcel Mariano, mas veja agora o depoimento que os pais prestaram ontem. Veja na reportagem. Os pais da criança foram ouvidos por assistentes sociais e psicólogos. Eles admitem o erro, mas dizem que não tinham intenção de machucar a menina. Em partes, uma negligência, mas um mal entendido. Na verdade, eu estava na intenção de preservar o sono de minha filha. Permitir que ela ficasse dentro do carro, não sufoquei, não matei, não foi de castigo como foi publicado. A menina de 3 anos de idade foi deixada no carro sozinha no bairro de Brotas, enquanto os pais foram até uma lan house. Pessoas viram a menina e denunciaram a delegacia. Os pais foram detidos e liberados, mas a criança continua sob o poder da justiça. Eu queria saber que espécie de pai é esse que imagina que deve preservar o sono do filho. Se vocês são dois, por que um não ficou então preservando, velando o sono do filho ao lado dela no carro? Você deixaria, você, pai, mãe, na sua casa, qualquer pessoa que está assistindo o Bahia Nossa, você deixaria seu filho de 3 anos trancado num carro? Na Ladeira dos Galés, de noitinha, domingo, hein? Região ali de Sete Portas, Centro Histórico, deixava? Tá bom, desculpa, tem bastante. Agora, ninguém melhor para falar sobre esse assunto do que o doutor Marcel Mariano. Bom dia. Bom dia. Adoro o senhor, o seu trabalho. Muito doutor obrigado. Marcel Mariano é o seguinte, advogado, é do Departamento Jurídico do Juizado de Menores. Ah, doutor, em Sertãozinho, no interior de São Paulo, tem uma criança de 2 anos em coma alcoólico, porque deram pinga. E parece que os pais sabiam. O menino segue internado na UTI. Por essas e outras, a gente convidou o senhor. O que vai acontecer com esses pais que deixaram a criança trancada no carro? No primeiro caso, a criança está sob custódia de juizado aí no nosso abrigo temporário. E como o nome diz, é temporário. Porque deveremos definir nas próximas horas ou nos próximos 2 dias a situação da criança. Os pais devem ser chamados à atenção porque são muito jovens. Me parece serem pais com menos de 30 anos de idade. E talvez o ato reflita a imaturidade de ambos, a negligência para com a criança. Devem ser chamados a atenção e o ambiente do juizado não é o mais adequado, nem do abrigo para ela ficar. Ela deve retornar à sua família, mas vamos apurar o caso para chegar à situação de fato e ouvir os responsáveis por que o abandono da criança dentro do automóvel. O senhor que tem experiência nesse assunto, a menina disse na delegacia que apanhava de cinto e que estava no carro porque estava de castigo. Até que ponto uma criança inventa e até que ponto isso pode ser verdade? A mentira faz parte da construção lúdica da própria criança, porque muitas vezes ela pode estar fantasiando para chamar atenção e também para se proteger. A mentira é também um instrumento de defesa da própria criança. Então, se já há relato de espancamento, de surra desmedidas, isso tem que ficar apurado, a fim também que o Conselho Tutelar interaja na situação a fim de preservar os direitos da criança e do adolescente, que no caso é uma criança. Como é que está a situação das nossas crianças baianas em relação ao que chega para vocês nos juizados menores sobre maus tratos, doutor Marcel? Na verdade, nós temos 2 varas da infância em Salvador, sendo que a primeira vara, ela não apura os casos de maus tratos, a não ser aqueles riscos imediatos em que o promenor atua para retirar a criança da situação de constrangimento, de risco em que ela se vive. Na verdade, serão esses casos apurados pela DERCA, a fim de depois dar encaminhamento na justiça e serem apurados pelas varas competentes, a fim de aplicar aos responsáveis as medidas pertinentes do ECA. Mas tem aumentado, tem diminuído, porque o que a gente vê é uma falta de planejamento familiar latente, doutor Marcel. Tem mulher parindo como se fosse ninhada, de animais mesmo, sabe? E não tem a mínima condição de dar um suporte para esses meninos que nascem, psicologicamente, emocionalmente, financeiramente. Então, depois os meninos acabam passando pelo ciclo da violência. Tem aumentado, tem diminuído, o que é que chega lá para vocês? Tem aumentado em alguns períodos do ano e em outros tem reduzido. Nós notamos essa periodicidade, essa sazonalidade destes casos, sendo que alguns são escabrosos como este e mais aqueles outros que já temos notícias no passado, onde a criança é abandonada pelos pais, é violentada, essa tragédia da pedofilia que a gente não consegue esquecer, não consegue retirar do nosso visual, essas tragédias sempre envolvendo a questão sexual. Então são casos que periodicamente chegam à primeira vara, que procuramos apurar e dar o encaminhamento que a lei prevê ao caso. Posso fazer um combinado com o senhor de em outra oportunidade, o senhor vir aqui, esse caso, gente, você está vendo a imagem aí agora, que você viu, é o caso do pai que deixou a menina trancada no carro, no itapuonline.com, desenrolar. Quando é que sai a decisão sobre com quem a menina vai ficar? Eu creio que no máximo nas 24 horas seguintes, já que o caso foi domingo,
Nas próximas 24 horas, o juiz deve estar tomando a decisão sobre a situação da criança. Depois, a gente pode convidar ao vivo o senhor, veja só como são as coisas, para falar a respeito de adoção, porque eu sei que tem mais de 900 crianças nos abrigos. Alguns estão podendo ser adotados, outros devem retornar para as famílias. Vamos combinar outro dia para falar mais sobre isso, doutor Marcelo? Claro, é um assunto sempre palpitante. O senhor aceita? Aceito. Então está combinado. Combinado ao vivo é compromisso. Doutor Marcelo Mariano, representante jurídico do Juizado de Menores. Se você quiser assistir novamente, vá no itapuonline.com, que tem a entrevista todinha. Doutor Marcelo, muito obrigada, viu? Sempre às ordens. Deus acompanhe o senhor e todos os seus que trabalham, os seus colegas do Juizado de Menores, porque é com eles que a gente conta para salvar as nossas crianças e com você, aí de casa. O apelo de sempre, denuncie, bote a boca no trombone, sabe? Fale, porque só assim a gente vai salvar as nossas crianças. Só assim a gente vai salvar o nosso futuro, porque criança violentada, criança abusada, é futuro violento, é futuro doente também. Posso mudar o rumo da prosa, minha filha? Oh, graças a Deus. Quer dizer, oh, graças a Deus ou não, a depender do que vai acontecer com o Viáfara. Na sequência tem as notícias do esporte, com pele vermelha, Walter Lima. Tem a primeira reportagem sobre a série da importância do voto. Olha aí. Tá chegando a hora da eleição, viu? Tá chegando a hora. Olha a imagem ao vivo da torre da TV Itapuã, região do Garcia, em Salvador. Tempo bom. Daqui a pouco a gente volta com mais informações ao vivo no Bahia no Ar.